Vantagem aí, ó. Ganha vantagem.
abre, abre, abre. Ele fazia, passa, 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 pro outro lado, pro outro lado. Pula, pula, pula. Porra. Bora, bora, boa. Domina, domina. Dormiu o quadril. Segura. Segura, segura a gandola. Não, não, não. Tira a perna, cara. Tira a perna. Não perde, não perde. Vai puxar, ó. Vamos, vamos usar o judô aí, pô. Vamos dar tarde pra ele, pô. Você fica esperto, metade esperto. Agora. Não. Ó. Manda pegada do lado. Direto, direto, chama atividade. Ó, vai tomar punição. Fute. Fute. Vamos atacar mais um pouquinho. Ataca de Miguel. Isso. Me ajudou bom, pô. Vamos usar. Boa, Gabriel. Bora, dá uma batidinha embaixo, só pro Miguel. É, isso, pô. Bate de novo, bate de novo. Bate de novo, bate de novo, vai empurrando. Ofensivo, Gabriel, ofensivo. Isso, boa. Vai, vai, vai. Vai fechando o espaço dele. Bora. Da mesma trinca aqui. Boa. Roda pra dentro agora, agora é sua vez de rodar. Mesma coisa. Bora, bora, ataca, ataca, Gabriel. Trabalha a perna, Gabriel. Tem que ficar ligado, pô. Ó, tem que ficar ligado. Se ele fizer uma vantagem, vai amarrar. Vai. Faz a pegada. Tem que trocar a pegada com ele. Deixa ele dominar, não. Tá no teu jogo, Jair. Tá no teu jogo. Um minuto, Bruno. Um minuto, Bruno. 2,5, Bruno. 2,5. Falta 2,5, bichão. Domina a manga lá. Deixa ele ficar empurrando a perna, não, pô. Não pode dar chance de abrir. Domina lá, pô. Puxa, puxa. Bora, puxa. Não pode deixar ele fazer a vantagem. Não pode. Domina. Bora. Leque. Recupera. Não fica de quatro. Essa guarda, Gabriel. Não sei porque puxou, parece maluco. Boa, Jair! Deixa o joelho pra fora, Gabriel. Deixa eu botar o pé no frente de não, cara. Vai ficar engolindo o teu joelho aí, Gabriel. Vambora! Não deixa ganhar vantagem da passagem, pô. Bota na guarda de novo. Empurra, empurra. Não pode ficar de quatro. Bora, bota o pé pra dentro, Gabriel. Quebra essa perna. Isso. Domina a manga, porra. Domina a manga. Vai ficar frouxo. Domina a manga. Fazer postura, Gabriel. Gabriel, domina as mangas, Gabriel. As mangas.
As mangas! Bora, Gabriel, não morre agora não, pô! Bora! Sobe e domina a manga! Pega o cabelo dele lá, Gabriel! Domina a manga! Vambora! Porra, segura essa porra igual homem, bicho! Bora, sobe, Gabriel! Vai, de novo, quebra a postura! Quebra lá, Gabriel! Vai na mão dele, Gabriel! Puxa essa lapela aí com as duas pra quebrar e usa a perna, bicho! Não vai dar vantagem pra ele! Não vai dar vantagem, Gabriel! Bora, bota o pé pra dentro! Passa, professor, passa! Não tem nada! Não, não tem nada! Nada. Pé pra dentro, Gabriel! Passa! Aí, aí. Agora tem que fazer a vantagem ou derrubar. Acorda, pô. Bicho. Gabriel, acorda. Você tá empatado. Se empatar, se acabar assim, ele ganha. Tem que atacar. Acredita, bicho. Vambora. Bora agora tudo ou nada. Menos de um minuto aí, Gabriel. Fica de joelho, Jair. Fica no joelho. Vamos, Gabriel! Bora, faz a pegada! Agora. Não espera não, Gabriel! Bora! Vai, vai, vai! Aí, vamos usar um judozinho, Sai! Vai! Bora, Gabriel! Bora, Gabriel! 20 segundos, 20 segundos! Gabriel, vamos! Bora, ataca, tá? Não dou nada, bora, irmão! Bora, irmão! Vai, bora, ataca, Gabriel! Ataca. Bora, Gabriel! Bora, ataca! Vai lá, Gabriel! Bora, Gabriel! Bora, Gabriel! Bora, que tá espaço! É nosso! Ô, Gabriel! Ô, Gabriel! Ô, Gabriel! Atacou o tempo todo, irmão! Ô, professor! O outro tá dormindo na rede. Ele esperou.